Qual? É que Deus não coloca menino em jardim. Tem lugares que Deus não te colocou porque você não está pronto. Porque não se trata de uma preparação, se trata de uma maturidade. Tem promessa que Deus não pode cumprir porque Ele sabe. Se você se envaidece por elogio, imagine você num nível de posição, você vai se embriagar com as suas próprias colheitas igual a Noé. Entende? Quando você se embriaga com suas próprias colheitas, você arranca sua roupa e expõe sua intimidade. A maioria das pessoas que se expõem pode saber, irmão, é porque se embriagou com suas próprias colheitas. Deus não te chamou para se embriagar com elas. Quando você se embriaga com suas próprias colheitas, irmão, você não está pronto para desfrutar daquilo que Deus tem para você, não. Porque se você se embriagar com suas próprias colheitas, irmão, você vai morrer com as colheitas de Deus. Por isso que Paulo falou, Deus dá semente que semeia. É melhor uma semente na mão do menino do que um fruto no prato de um homem. Por quê? Menino quebra galho. Põe um menino no jardim, você vê, meia hora depois você volta lá. Deus não te chamou para quebrar galho. Ele te chamou para ser um galho frutífero. Todo galho quebrado não produz. Quai, seu app de vídeos curtos.